Tu não puxa, entendeu? Puxa bem. Deixa voltar bem. Quando ele for aqui, deixa ele voltar bem assim. Bonito. Tô fora da pista, eu pensei que tava ali. Mais um metro caía fora do galinho. Mas não houve nada, graças a Deus. É ali ó, o amortecedor da corrida. É, alguns danos. Olha, as inteirinhas aqui. Ali? Que poço, hein? Ah, eu senti que tá acelerado demais. Tá. Opa! Ah, entrou de leve só. Bom, o leme é só colocar de volta no lugar, tá? Mas requer uma manutençãozinha. Não muito, não? Não, de nada. Claro que não vai dar pra voar agora. Tá. Só botar no lugar. Alguma coisa? Vou perder um. Nada, ó. Agora você viu, né? Foi só ai, eles. Pegou. Pô, tá filmando aí pra ele aparecer na televisão? O que aconteceu? Soltou a mangueirinha. Ali, o seguinte, eu tava de dorso e eu me atrapalhei e eu acho que eu cabrei.